Elzo, o som que o povo gosta. Júlio César CDs, de Parnaíba. Fala galera do canal, voltei com mais vídeo aí galera. A carrocinha já pronta galera. Galera, esse vídeo devia ser com ela já, com o carro e a caixa tocando galera. Mas só que muitos caras disseram aí no comentário pra botar caixinha nela. Mas só que eu vou botar uma plaquinha de... como é que diz? De computador galera. Uma plaquinha daquela de computador, de PC, mas só que não é da comum, galera, mas ela é mais antiga e ela arrasta, pode botar até 2 alto-falantes aí de 10 polegadas nela. Ela arrasta. É uma plaquinha diferente, uma plaquinha amplificadora mesmo. Então isso aí, galera, tô trazendo aqui, ó. Eu não fiz o carrinho, mas eu fiz a carroça. Carroça bem legal. Ficou top, ó. As rodinhas já botei nela. Aí aqui vai ser a parte do som. Ela vai ficar com som aqui. E aqui vai ficar a parte que ela vai ficar um calço assim que eu vou botar na frente aqui. Vai ficar a plaquinha. Depois no próximo vídeo eu vou estar mostrando a plaquinha a vocês. Vai ficar aqui a plaquinha. E aqui embaixo vai ficar a bateria que vai suportar ela. E aí vou botar ele aqui assim, ó. Ficou até top. O nome dela vai ser Carrocinha Automotiva. Carrocinha Automotiva aí, ó. Vai ficar muito top, galera. Aqui vai dar pra eu escutar meu sozinho de boa com bateria. Fica fazendo as coisas e lá tocando. Vai ficar top demais, galera. E aqui 2 buraquinhos aqui, um aqui e outro lá no canto para passar os 2 fios aqui pra plaquinha. Vai ficar aqui. Galera, no vídeo anterior eu me esqueci que vai sair já um projeto novo aí, galera. Uma paredinha. Aí só, vou dizer só os graves. São graves de 8 polegadas, galera. Vai ser muito top. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Vou deixar de novo links de canais parceiros na descrição. O grupo do WhatsApp aí do canal. Então é isso aí, galera. Valeu, se inscreva no canal, deixe seu like, valeu, fui. Hoje o clima tá blue, house alugada, dente do bom e as donas zangadas. Hoje o clima tá blue.